Histórias não contadas. Episódio dos Magos Azuis e dos Anãos no Deserto. As árvores de Taure e Linen pareciam observar, ameaçadoras, os três cavalos que seguiam, com dificuldade, pelos charcos da região pantanosa da floresta. A água, de aparência doentia por conta do musgo e das plantas aquáticas, não era funda, mas tornava o avanço da jornada mais difícil e lento. Vocês não disseram que iríamos desviar do pântano se seguíssemos a trilha norte? Perguntou o corvo aos magos num desabafo. Depois de bater, que ele achava ser a centésima vez, o rosto num emaranhado de cipós que descia das árvores. Mas nós desviamos, pelo menos de boa parte dele, argumentou calmamente Alatar. Se tivéssemos escolhido a trilha sul, teríamos pelo menos 5 dias a mais de travessia nesse lamaçal. Então trate de se conformar e pare de reclamar. Devo lhe lembrar que foi sua escolha vir conosco. Isso não vale, reclamou o corvo. Toda vez que reclamo de algo, você me lembra isso. É golpe sujo. Só porque escolhi vir com vocês, não tenho obrigação de gostar de tudo que encontramos pelo caminho. Realmente, criança, está certa, concordou Alatar. Você não tem obrigação de gostar. Apenas lhe cabe a dignidade de calar-se e aceitar, como um nobre guerreiro, já que foi escolha sua estar aqui. Corvo tentou dizer algo mais, mas não encontrava nenhum argumento bom o suficiente para rebater o mago. Fungou insatisfeito e socou mais um emaranhado de cipós que estava em seu caminho. Os cipós balançaram para longe, mas bateram em sua cabeça quando voltaram à sua posição anterior. O menino gemeu, pelo incômodo da dor e da frustração. Já estavam há 2 dias chapinhando lentamente naquela sombria e encharcada floresta. E para Corvo, aqueles 2 dias pareciam 2 meses. Apesar de já estarem no outono, o que faria os dias serem mais frios, naquele lugar, o ar era morno e sufocante, além de estar infestado de insetos, com grupos que os incomodavam durante o dia e outros que tinham hábitos noturnos e pareciam ter um gosto particular por viajantes. Corvo encolhia a cabeça para desviar de mais um cipó quando os magos pararam na frente dele. Seu cavalo parou junto com os outros, sem ele lhe dar esse comando. Até o cavalo sabe quem é que manda por aqui, pensou o corvo rabugento. Mas então entendeu por que os magos pararam os cavalos. Ouviu vozes gritando, como se estivessem brigando. Silenciosamente, os magos fizeram os três cavalos avançar, até conseguirem ver e ouvir quem estava gritando daquele jeito na floresta. Eu lhe disse para pegar na parte de ferro da carroça, seu asno. Vai quebrar a madeira desse jeito! Falava um anão de cabelos e barba ruiva, mais rabugento e insatisfeito do que corvo. Um outro anão, mais jovem, o ajudava na tentativa de erguer uma carroça, que estava presa em um buraco cheio de lama, numa estrada mal conservada, que seguia entre as partes mais altas e secas da floresta pantanosa, intercalando com caminhos feitos de troncos grossos na parte onde era obstruída pelos charcos. Eu estou pegando na parte de ferro, Nar. Devia usar mais os seus olhos para enxergar do que sua boca para reclamar. Falou o anão mais jovem, continuando sua tentativa de tirar as rodas traseiras do buraco. E vocês dois estão perdendo mais tempo brigando do que nos tirando daqui. Falou o manã, surgindo de detrás da carroça, que era coberta com um teto de lona. Ela segurava uma bebê de colo. Não gosto nem um pouco da ideia de passar mais uma noite aqui nessa floresta, querido.
Nós não iremos, tesouro, falou Nar. É só o Nai fazer o seu trabalho como deve ser que conseguimos desatolar essa carroça. É só o meu irmão mais velho fazer o seu trabalho corretamente em vez de criticar o meu que saímos daqui rapidinho, argumentou Nai. Os dois anãos se prepararam e depois de um sinal de Nar, os dois fizeram força. Mas, infelizmente, não conseguiram erguer a carroça o suficiente para tirar as rodas do buraco. Não adianta, disse Nai. Tem muita mercadoria na carroça, muito peso. Vamos ter que tirar tudo para conseguirmos desatolar as rodas. Tirar tudo? Questionou a anã lamentosa, já imaginando o trabalho e o tempo que perderiam. Os três levaram um susto ao ouvir a voz de Alatar e os três cavalos entrando na estrada. Nar pegou seu machado de batalha que estava preso à cintura e seu irmão tirou uma espada curta da bainha, ficando ambos em alerta e cautelosos. A anã ficou atrás de Nar, protegendo a bebê com os braços. — Olá! — gritou Alatar. — Precisam de ajuda? — Não precisamos, não! Gritou de volta Nar, erguendo o machado em posição de defesa. E tome muito cuidado com o que estiver pensando em fazer, viajante! Estamos bem armados aqui e sabemos usar as armas o suficiente para abrir um rombo na sua cabeça. Nosso único pensamento é ajudar, meu bom anão! Reafirmou Alatar, e os três começaram a se aproximar da carroça. Nar baixou o machado quando os viu melhor. Pode abaixar a espada, Nain. São dois magos e um menino. Disse Nar, se dirigindo ao irmão. Desculpem as boas-vindas um tanto violentas. Continuou ele, agora se dirigindo aos magos, que desmontavam dos cavalos, junto com o corvo. Pensamos que fossem algum grupo de mercenários ou ladrões. Tem muitos por aqui. A julgar pela vossa aparência, creio que são do povo do deserto, suponho. Falou Alatar. Você conhece nossa gente? Perguntou Nar. Já estivemos hospedados algumas vezes na cidade do desfiladeiro. Mas foi há muito tempo. Meu nome é Alatar, e este é Palando. O jovem conosco se chama Corvo. Corvo? Se espantou Nain. Como os pássaros? Sim, como os pássaros, respondeu Corvo, tentando manter seu mau humor sob controle diante dos desconhecidos. Meu nome é Nar. Este é meu irmão Nain. Esta é a minha esposa Austri. E esta linda bebê é minha filha Diza. Compramos mantimentos e utensílios na cidade e estamos voltando para a cidade do desfiladeiro. Mas o tonto do meu irmão não viu esse buraco a tempo e aqui estamos. Eu teria visto, se não estivesse ocupado te explicando o porquê de eu não poder comer nabos crus. Frescura! Ratificou Nar. Você só não queria comer quando lhe ofereci. Mamãe te deixou molenga. Creio que se erguermos todos juntos, conseguiremos subir a carroça o suficiente para tirar as rodas. Falou Palando, interrompendo a discussão e observando o veículo. O mago estava certo. A força dos anãos, mais a dos magos e a de Corvo, fizeram as rodas se erguerem alto o suficiente para serem colocadas em chão firme. Até os dois pôneis, que puxavam a carroça, relincharam de felicidade. — Obrigado, senhores! — falou Nar, sério e contido. — Tenho de admitir que não conseguiríamos sem vossa ajuda. O que posso fazer para recompensá-los? Não necessitamos de nenhuma recompensa, meu bom anão. Mas se for de vosso agrado, podemos vos acompanhar até a saída da floresta. Não sabíamos que tinham feito uma estrada em meio aos charcos. Disse Alatar. Faz mesmo bom tempo que não passam por aqui, senhores. Disse Nar. Faz uns 100 anos que foi construída pelo povo da cidade, para encurtar o caminho até a estrada no deserto. Ela passa somente pelas bordas da floresta. Ninguém é louco de entrar muito fundo na floresta que anda. Me admiro que estejam vivos se estão vindo de lá. Mas vamos deixar isso para conversarmos enquanto andamos. Queremos sair desse lamaçal até o fim do dia.
Se quiserem nos acompanhar, ficaremos muito gratos. Quanto mais espadas contra ladrões e mercenários, melhor. Os dois anãos se acomodaram no banco da carroça, ainda soltando farpas entre si como bons irmãos. Enquanto a anã se acomodou em um colchão, que ficava entre as compras, no interior da carroça coberta. Os magos e corvos seguiram de perto em seus cavalos. As árvores continuavam a parecer ameaçadoras, como se quisessem, avidamente, ver os viajantes longe de sua floresta. Corvo teve de admitir que houvera uma melhora significativa na viagem. A estrada no pântano, apesar de ter muitos buracos e estar enlameada, era bem mais fácil de transitar que os charcos cheios de água e vegetação. Outro ponto favorável era o de que estavam indo para a saída da floresta, o que fazia o terreno ficar cada vez mais seco e as árvores mais esparsas e menores. Apesar de já estarem perto do fim da tarde, a luz no campo aberto ofuscou os olhos de Corvo quando saíram da floresta e entraram no grande deserto. Era assim mesmo que o povo da região o chamava, o Grande Deserto. E Corvo entendia por quê. Diante dele, a paisagem se estendia por uma distância que parecia não ter fim. Repleta de colinas ondulantes, salpicadas com arbustos, cactos e algumas árvores retorcidas. Uma estrada seguia em linha reta por uma longa distância e se perdia entre as colinas à frente. A carroça de repente parou e o anão mais velho, Nar, os chamou com um gesto de mão. Eles não puderam conversar muito na floresta, pois a estrada era mais estreita e não permitia que eles cavalgassem ao lado da carroça. Tiveram que seguir atrás dela, o que só os fez trocarem algumas informações principais aos gritos. Alce estava falando aqui comigo. Ela quer agradecer de alguma forma a vossa ajuda. Não sei para onde pretendem ir daqui para a frente, mas o dia está findando e vamos acampar numa formação rochosa mais adiante, antes de começarem as bifurcações de caminhos. Então, se desejarem, Austri queria lhes oferecer um bom jantar, quente e fresco. Um jantar e um descanso antes de seguirmos viagem seria realmente agradável. O que acha, Palando? Também gosto muito da ideia, Alatar, respondeu Palando. Podemos partir amanhã bem cedo, descansados e bem alimentados. Aceitaremos vossa amável gentileza, bons anãos. Austri, Nar e Nain ficaram felizes em poder retribuir a gentileza, e mais feliz ainda ficou Corvo. Comer uma boa comida e descansar fora daquele pântano soavam como música aos seus ouvidos. Dessa vez, eles puderam cavalgar dos dois lados da carroça, e assim, os magos e os anãos iniciaram uma animada conversa que ia do preço absurdo da saca de farinha às antigas histórias da região. Corvo optou em olhar o efeito da luz do pôr do sol sobre o deserto. A terra, que já era mais avermelhada, ganhava tons ainda mais vermelhos com o sol que descia as costas deles. Enquanto que o céu ficava cada vez mais azul, trazendo um belo contraste que encantava os olhos. Aos poucos, o vermelho desvaneceu, dando lugar ao cinza e negro da noite. Corvo sentia um calafrio. A temperatura caía rapidamente no deserto. O menino pegou seu casaco na bolsa e vestiu-o, sentindo-se bem mais confortável. Quando olhou novamente a paisagem, ficou assombrado. O que antes eram apenas algumas estrelas esparsas na borda de um céu azul, agora era um enxame cintilante num imenso céu negro. Que céu grandioso! Era como caminhar em meio às estrelas. Ele nunca tinha visto um céu tão gigantesco. Pelo menos não que se lembrasse. Pois antes de conhecer os magos,
Corvo não era tão atento às belezas daquele vasto mundo. Foi de tantos ver fazendo isso que ele aprendeu também. Corvo ficou observando o céu, fascinado, percebendo os detalhes, as formações, imaginava riscos ligando as estrelas, formando desenhos. Era divertido. Corvo não sabia como eram as estrelas no oeste, mas ele começava a concordar com Palando. As estrelas no leste eram um pouco estranhas e, com certeza, mais bonitas. Cavalgaram por quase 3 horas, então saíram da estrada subindo uma colina mais adiante. Perto da ponta dela havia uma saliência rochosa que servia como teto. Lá eles pararam e montaram acampamento. É um lugar muito bom, pois temos uma boa visibilidade da região, dizia Nar, desafivelando os pôneis da carroça para lhes dar água e comida. Assim ninguém nos pega de surpresa e temos mais chance de defesa. Mas a fogueira também será facilmente vista, comentou Corvo, vendo Nain preparando uma no centro do acampamento. Cotovia, começou Nain. É Corvo. Corrigiram-no Nain e Corvo ao mesmo tempo. Que seja. Deu de ombros Nain. Aqui no deserto, uma fogueira será vista em qualquer lugar que decida acampar. Você só tem 2 escolhas a fazer, ser visto ou morrer de frio na noite. Prefiro lutar quentinho e com o bucho cheio, brincou Nain. Como diz nossa mãezinha, saco vazio não para em pé. Sim, e depois ela ia para o fogão cozinhar os nabos, porque a donzela aqui não os podia comer crus, resmungou Nar, e foi até a carroça buscar feno para os pôneis. O troll a cantar, trilili, trololó, não viu a pedra e bateu o dedão, então começou a gritar e uivar, pulando num pé como um bobalhão. A pequena Disa ria empolgada enquanto o pai cantava a canção do troll, imitando o gigante de pedra azarado. Austre demonstrara ser uma ótima cozinheira, e todos repetiram várias vezes o prato no jantar, deixando apenas um restinho minguado para a manhã seguinte. Agora os magos descansavam ao redor da fogueira, sorrindo ao observar Nar entreter a filha, que estava no colo de Austre. Corvo ajudava Nain a lavar e a guardar a louça, mas olhavam a cena ocasionalmente, rindo juntamente com a pequena Disa. O troll irado chutou a pedra outra vez, e agora uivava pelo outro dedão, e a dona pedra sem um arranhão cantava trilili, trololó, troll bobalhão. Você tem uma bela família, Nar, disse Palando mais tarde, quando Austre já estava dormindo com Disa na carroça e o restante do grupo ainda mordiscava frutas secas ao redor da fogueira. Não é perigoso trazê-las com você? É claro que é perigoso. Por mim, elas ficariam no desfiladeiro, mas Austre sempre diz: aonde você for, eu irei. Se tivermos de morrer, vamos morrer juntos. E com a Austre não tem barganha. Se ela decidiu, nem o mestre anão guardador dos pergaminhos fará ela mudar de ideia. Vocês ainda mantêm a Câmara dos Pergaminhos? Perguntou Alatar. Como um dos nossos maiores tesouros, afirmou Nar. Podemos não ter a mesma destreza dos elfos para registrar as histórias e lendas, continuou Nar com um certo desdém na voz. Mas arrisco dizer que temos mais registros e informações do que eles, pois o povo anão caminhou por muitas terras até se estabelecer no desfiladeiro, enquanto os elfos só sabiam se esconder em suas florestas. Você não gosta dos elfos?
Perguntou o corvo. Não gosto nem desgosto, respondeu Nar. Para mim são como os nabos cozidos de Nain, frescos. Eu os acho um povo muito belo e educado, argumentou o corvo. Como eu disse, frescos. Prefiro não lidar com eles, concluiu Nar, terminando com um arroto. Meu bom Nar, você saberia nos dizer se em algum desses pergaminhos há uma lenda ou história dos homens-dragão? Perguntou Alatar. Ah, sim. Quem respondeu foi Nain. Eu não lembro muito sobre a história, pois não prestava muita atenção nas aulas que tínhamos na câmara quando éramos crianças. Mas sei que ela era longa, e o mestre da época tinha uma voz baixinha e calma que fazia a gente querer dormir. Nain ficou sem graça, pois os magos e corvo olhavam, de repente, com muito interesse. Acham que o mestre nos permitiria ler este pergaminho? Perguntou novamente Alatar. Creio que ele não fará objeção se estiverem conosco. Falou Nar. Mas não adiantará muito. Está escrito em nossa língua antiga. Não conseguirão ler. Quanto a isso, não precisas te preocupar. Eu e Palando conhecemos a antiga língua. Nós a aprendemos quando estivemos hospedados no desfiladeiro. Nar e Nain ficaram impressionados, mas nada disseram. Se permitirem, gostaríamos de ir convosco até a cidade do desfiladeiro. Precisamos ler aquele pergaminho. Os anãos concordaram. Era muito vantajoso terem três combatentes a mais na jornada pelo deserto, e os magos e corvo eram uma agradável companhia, mesmo que os anãos não admitissem se isso lhes fosse perguntado. Engraçado vocês vestirem azul, comentou Nain mais tarde. Lembro de algumas histórias da época em que o Senhor do Escuro andava pelas terras do leste, e dois magos, também vestidos de azul, lutavam contra ele. Mas os nomes deles eram diferentes. Um se chamava Morinetar e o outro Romestamo. As histórias deles eram as únicas que eu não dormia. Vocês se inspiraram neles para se vestirem assim? De certa forma, sim. Respondeu Alatar, com um sorriso de canto. Acho melhor acordar em Austre e pegarem suas armas discretamente, amigos. Disse Palando calmamente. Creio que teremos a visita de alguns mercenários em breve. Corvo olhou para a escuridão à frente, e mesmo ele já conseguia distinguir várias formas se esgueirando entre os arbustos, vindo na direção do acampamento. Austre estava agora acordada e alerta. A pequena Diz ainda dormia profundamente, presa ao corpo da mãe em um tipo de ninho, feito com couro e placas de metal. Engenho de proteção feito por Nar para proteger a filha. Austre usava um capacete e tinha pedaços de armadura protegendo as partes mais importantes do corpo. A anã ficou em pé, dentro da carroça, erguendo duas machadinhas, pronta para lutar pelo seu lar. Nain levou os pôneis atrás da carroça e os amarrou firme para não escaparem quando o tumulto da luta começasse. Os anãos, corvo e os magos se dividiram nos vários lados do acampamento, armas em punho. Um facho de luz cortou o céu. Era uma flecha incendiada. Voava na direção do toldo da carroça, mas um vento repentino e direcionado a desviou, fazendo-a cair no chão ao lado, se apagando no momento que Palando fechou sua mão. Os anãos ficaram impressionados com a façanha do mago, mas não tiveram tempo para expressar qualquer agradecimento. O grupo de mercenários que subia a encosta chegou ao acampamento e atacou impiedosamente. O tilintar de espadas e machado ecoou pelo ar. Mais flechas incendiadas voaram na direção do acampamento,
e Alatar e Palando desviavam e apagavam todas com a força de sua magia. Mas isso exigia a atenção deles em duas frentes, pois também lutavam com as espadas, rechaçando os mercenários. Nar e Nain golpeavam e defendiam, muitas vezes com dois ou três atacantes sobre eles ao mesmo tempo. Corvo, que estava ao lado do acampamento, perto da carroça, lutava com um mercenário que o atacava ferozmente para alcançar o veículo. O homem era bem mais alto e forte do que Corvo, mas o menino era mais ágil. Usando as habilidades que aprendera no circo, Corvo saltou sobre uma pedra, girando por cima do atacante. Este se virou rapidamente, mas o menino foi mais rápido, fazendo dois cortes no corpo do homem e o atingindo com força na testa com o cabo da espada. Corvo não estava preparado para tirar a vida de outra pessoa, e os magos sabiamente lhe ensinaram várias formas de tirar um adversário do combate sem matá-lo. As flechas incendiadas não paravam, e os magos, atacados de todos os lados, tinham dificuldade em desviar todas de seus alvos. Uma quase atingiu Nar, que a desviou com a proteção do aço anânico no seu braço. Austre, acostumada à difícil vida no deserto, não pensou duas vezes em atingir por vezes seguidas um mercenário, que tentava entrar na carroça. O homem caiu morto com a espada ainda em sua mão. Corvo olhou para a confusão no acampamento. Três mercenários já estavam mortos e Nain sangrava pelo nariz depois de um murro no rosto. Corvo precisava ajudar os magos. Precisava parar aquelas flechas. Olhou firme para a escuridão, buscando ver onde estava o arqueiro. Uma nova flecha foi disparada e Corvo localizou o lugar de onde ela veio. Correndo e saltando pelas pedras, o menino desceu a encosta na escuridão, chegando rapidamente até o arqueiro. Mas Corvo não contava que houvesse mais um mercenário ali. Este ajudava o arqueiro a acender as flechas. Não teve muito tempo para elaborar algum ataque. Tinha de arriscar. Corvo lançou uma pedra para o outro lado, que bateu nas rochas e caiu, fazendo um barulho considerável. Os dois mercenários olharam para aquele lado, armas em punho, esperando um ataque. Mas Corvo veio do lado oposto e, com um golpe certeiro na cabeça, deixou o primeiro mercenário desmaiado no chão empoeirado do deserto. O flecheiro largou o arco e ergueu a espada, atacando Corvo com vários golpes seguidos, que o menino sofreu para defender com suas duas espadas curtas. A cada vez que as lâminas se chocavam, Corvo precisava retroceder mais um passo. Logo estaria encurralado. Não havia nenhum lugar propício para algum malabarismo e o flecheiro era bem mais forte. Corvo estava ficando sem opções. Ele não queria matá-lo. Não estava pronto para lidar com aquilo. Os magos o advertiram de que em algum momento aconteceria. Naquelas terras, muitas vezes, era matar ou morrer. E a misericórdia imprudente poderia custar-lhe a vida. Mas ele ainda era um menino. O menino que não queria matar. Os braços de Corvo tremeram com os dois golpes fortes e seguidos do mercenário. Ele precisava reagir agora, ou seria atingido mortalmente. Corvo já se rendia à dura realidade de vida e morte das terras do leste, pronto para fazer o que tinha que fazer, mas não queria fazer, quando ouviu os magos falando em alta voz. Lahu Kaladanihudat! Fulgure a luz contra os inimigos! Então, uma forte luz cegou tanto o corvo como o mercenário, fazendo-os cair ajoelhados no chão. Corvo sabia que os magos estavam usando sua magia. O menino se levantou, mesmo sem enxergar com clareza, pegou o cabo da espada e atingiu o confuso e cego mercenário, como os magos o haviam ensinado, fazendo o homem cair desmaiado, perto de onde jazia seu ajudante. Corvo respirou aliviado. Depois que o efeito da cegueira passou, o menino voltou correndo ao acampamento. Cinco mercenários estavam mortos, e outros quatro eram amarrados juntos por Palando.
Corvo parou assustado. Alatar se debruçava sobre Nain, que, caído no chão, era amparado por um Nar de olhar desesperado. A terra embaixo do anão mais novo ficava cada vez mais vermelha, enquanto sangue escorria de sua armadura. Nar, me ajude a retirar essas placas. Precisamos fechar esse ferimento. Ele está perdendo muito sangue. Disse Alatar com urgência. Aguente firme, meu irmão. Vamos cuidar de você. Falou Nar, numa voz trêmula, ajudando o mago como lhe fora pedido. Austre deixara a pequena Disa dormindo na carroça e se apressava, reacendendo a fogueira para aquecerem água e limparem a ferida. Nain ficava cada vez mais pálido e tinha uma fraca consciência do que estava acontecendo. Vencemos, meu irmão? Perguntou Nain, enquanto Alatar e Palando se esforçavam para estancar o sangramento. Vencemos, Nain. Você foi muito valente. Agora descanse. Disse Nar, tentando parecer tranquilo para o irmão, mas a aflição era visível em seu rosto. Corvo não tinha muito o que ajudar naquela situação, então pegou algumas cordas e voltou até onde estavam o flecheiro e seu ajudante, amarrando-os e prendendo-os a uma árvore retorcida. Mais tarde, os anãos e os magos lidariam com eles. Quando voltou, Nain já estava enfaixado e deitado numa cama improvisada com um colchão, protegido sob o paredão de pedra. Os magos fizeram tudo o que estava em seu alcance para salvá-lo. Limparam bem a ferida e Palando fez a mesma pasta que usou no braço do Capitão Sartak. Costuraram e enfaixaram o jovem Nain e aguardaram, sussurrando palavras naquela língua diferente que Corvo não entendia, mas que de alguma forma fazia a cor no rosto de Nain melhorar. Corvo também sentia um grande conforto ao ouvir aquelas palavras, como se um calor consolador aquecesse sua alma. Foi uma madrugada angustiante. Nar não saía de perto do irmão. Era doloroso vê-lo ali sentado, com um olhar atormentado e cheio de tristeza. Corvo ajudou Alatar e Palando a buscarem os dois mercenários amarrados à árvore e levá-los ao acampamento, amarrando-os junto aos outros. Palanos manteve adormecidos com um tipo de elixir. Austre cuidava do acampamento e da pequena Disa. Seu olhar também demonstrava muita tristeza e preocupação pelo cunhado. Corvo sentou perto dos pôneis, encostando-se ao paredão de pedra, e ficou olhando os dois irmãos anãos, infeliz por não poder fazer nada para ajudá-los. Aos poucos, seus olhos foram fechando, devido à exaustão da noite tumultuada, e ele adormeceu. Corvo piscou os olhos ao acordar e ver que já havia amanhecido. A primeira coisa que fez foi olhar na direção onde estava Nain, e para sua alegria, ele estava acordado, bebendo um chá que Palando lhe dava em pequenos bocados. Ouviu o relinchar de um pônei e percebeu que Nar os havia prendido a carroça e quase tudo no acampamento estava guardado, indicando que logo iriam partir. — Hora de ir para a carroça, meu irmão! — disse Nar chegando. Seu rosto havia voltado à mesma expressão leve e rabugenta de sempre, mas ele parecia mais animado do que o habitual. — E nada de reclamar de sulavancos! Austre e eu fizemos uma cama tão fofa que nem se passássemos por cima de um javali você iria sentir. Os magos Corviná ergueram a cama de Nain e o levaram para dentro da cama fofinha, preparada na carroça. Austre ajeitou melhor o cunhado, enquanto eram observados por uma alegre bebê de cabelos espetados, que babava mastigando a ponta de sua manta. Todos estavam cansados, mas a alegria e alívio pela restauração de Nain os deixou com um ânimo renovado para seguir em viagem. Corvo ajudou os magos a fazer uma cova rasa e lá enterraram os mercenários mortos.
Se fosse por Nar e Austri, eles apodreceriam sob o sol do deserto. Mas os magos tinham uma visão menos radical sobre o assunto. Balando também teve de argumentar com Nar sobre não matarem os mercenários sobreviventes. Eles virão atrás de nós se os deixarmos vivos aqui, argumentou Nar. Eu lhes darei mais um pouco do elixir. Eles dormirão o tempo suficiente para estarmos longe de seu alcance. Contra-argumentou Palando. Sei que não é comum para vocês aqui nas terras do leste, mas nós não matamos prisioneiros desarmados, a não ser que nos ataquem e não haja outra opção. No final, Nar disse para fazerem o que achavam melhor, mas que os mercenários estavam com sorte de Nain ter sobrevivido. Caso contrário, nem os magos o teriam impedido de vingar a morte do irmão. Assim, Palando deu algumas gotas de elixir a 6 mercenários ainda desacordados e os desamarrou, deixando-os livres para escolherem seu destino quando acordassem. Eles voltarão a roubar, pilhar e matar. É inútil ser bom com esse tipo de gente, falou Nar rabugento. Tanto mal quanto bem podem vir em resposta a um ato de misericórdia. Mas é naquele que a exerce que se vê os maiores frutos, respondeu Palando. Corvo e os magos subiram nos cavalos e Nar se preparou para subir na carroça. Mas antes pegou uma tigela ao lado da fogueira apagada e a levou até o irmão, que a pegou curioso. Nabos cozidos? Se espantou Nain. Já que a donzela não os come crus, respondeu Nar rabugento. Obrigado, irmão, falou Nain, sincero e agradecido pela gentileza de Nar. Coma devagar, não quero ter que parar para remendar você de novo, falou o anão mais velho, tentando parecer durão, e seguiu para a frente da carroça. A pequena comitiva desceu a encosta e entrou na estrada empoeirada, observados na distância pelos pequenos animais. Seguiram pelo deserto, vasto e grandioso. Nar, Nain e Austri não puderam deixar de pensar nas lendas antigas de Morinetar e Romestamo, e em como aqueles magos, vestidos de azul, faziam aquelas histórias parecerem muito vivas e reais. Como se Morinetar e Romestamo caminhassem outra vez nas terras do leste. Thank you.